Salve, salve, galera, beleza? Bem-vindo ao canal. Pressão de hoje que vai sendo aqui com esse brabo, né? Cuida só aí, que show, cara. Tal da FHzão 540 dos novos. É 2023, né? Aqui não rodou caçamba, muito top também, bem arqueadinha, se liga. Aí ficou chique do bacanizado mesmo, hein? Cê tá doido. Aí no estilo Hulk, né? Hoje eu não esqueci o hidráulico não, ó, cuida. Hoje vai dar pra bascular ali a caçamba, né? Massa demais o conjuntão, né, galera? Deixa aí no comentário o que vocês acharam aí. Esse conjunto aqui tá top mesmo ou não, né? Eu vou estar fazendo um fretezinho aqui bem curtinho aqui com ele, aqui de Quatá, pertinho de Rancharia. Até pra cidade ali de Assis, né? Na verdade, Tarumã, mano. Que é uns estercos aqui da vaca, né? O lugarzinho que estamos aí hoje, ó. Faz tempo que eu não rodo por aqui, né? Então bora rodar mais uma vez. Bora rochar aqui, hein, galerinha. Espero que vocês gostem da pressão de hoje. Quem gostar aí, bora fortalecendo aquele like, né? O joinha de vocês é muito importante aí pro canal. Então contem com o apoio de todos vocês e tamo junto, hein? Bora que bora rodar aqui no Rodô Caçamba aí hoje, migão. Cuida aí na nave. Tentei fazer parecido com o que foi no Capanema esses dias, né? Teve um combo ali de mais de 6 caminhões. Uma pena que a grade desse aqui não teve como deixar da cor do caminhão, né? Pra ficar aí 100% parecido. Mas mesmo assim, achei que ficou top demais, cara. O conjuntão, né? Bem parecido. Se liga aí que fino. Sai aqui na moralzinha. Já ficou aqui, ó, se liga. O Fordão já ficou atolado. Ainda bem que tem outra torinha aqui na saída da fazenda, né? Ele já é o asfalto, né? Pra minha sorte. Vê se vira aqui de boa, hein? Deu bom. Fino do fino. Agora é só botinar, né? Sai aqui no talentinho. Senão vai tirar os pretinhos tudo, né? Os pretinhos, os polimentos das rodas. Tá escorregando, ó. Deslizou um pouquinho, hein? Ixi, cangado na saída aqui do asfalto, mano. Aí, ó. Bora bloquear que vai, hein? Agora foi. Achei que nem ia sair não, hein, povo. Tá maluco. Erradinha de marcha. Agora é acostumar com a posição do câmbio do Volvo, né? Será que tá pesado o bruto? Partiu Itarumã, só por dali, né? Itarumã é a City. Tem que chegar lá até as 5 horas, cara. Isso mesmo, né? 4h56. Bardezinho aí de apenas 53 km.
Bora ver se o bruto embala aqui descendo. Tem que descer na pressão pra subir embalado, né? Olha o topzinho lá em cima lá, ó. Começou a subir. Bora voltar uma. Nem vou voltar outra não, ó. Se liga na pressão que o vovão vai, cara. Aqui tem torque com força, né? Aí vai embora. Além de ter um freio motor bem forte, ó, tem um retarder também, ó, se liga. Como a frente dele senta no chão, velho. Se liga. Aí é bruto com força, né? Perdi até meu embalo, ó. Dá um vácuo nesse baúzão aqui na frente, hein? Se liga na cena aí, galera, que top. É um conjuntão de milhão, né? Aracaí, Presidente Prudente, Assis Londrina. Faltou a plaquinha de Tarumã, hein?
Fiquei até na dúvida que agora tinha cadê o GPS. Tem uma retinha aqui meio que infinita pra chegar em Tarumã, né? Descarregar lá na tal da usina. Parece um DFHzão, cuida. Só na nave, né, cara? Tinha que ter um pé de break na viagem, né, cara? Um pé de break tem que ter. Poderia dar lugar aí, né? Entrar atrás aí do carro branco, mas não. Agora não é pé de marcha subindo. Chegando aí na aceite, cuida. Agora é só em busca da empresa, né? Chegando aqui já, ó. Pé de break não vê seta também não, ó. Cuida. Vamos lá na frente dele, senta, cara. Posso pular aqui direto na roça mesmo. Tá marcando o soja, mas é esterco, hein, galera. Fizeram um cabrito aqui na nota. Esse FH é louco, viu? Voltar um pouquinho. E deu bom, hein? Nem manobrar aqui não precisou. km. Tal do frete rasgalona, né? 1700 pila, tá bom demais. Javazião aqui, né, galera? Sem nota aí, ó. Eu acho que eu já vou ficar por aqui mesmo, esperar um carregamento aqui por aqui em Tarumã, hein? E é isso, hein, povo? Contei com o apoio de todos vocês, deixando aquele likezinho aí no canal, né? Bora fortalecer, contei muito com o apoio de todos. Bora também se inscrever aí no canal caso for novo aqui, né? Não esqueça de ativar aquele sininho de notificação pra ficar ligado aí nos próximos vídeos. E é isso, hein, galera? Tamo junto. Até a próxima carrada. Falou, abraço, tudo de bom.